galerinha ali no YouTube, tudo bem com vocês? Como prometido, receitinha especial de Giovanni Augusto pro Natal. Giovanni Augusto, o que vamos fazer? Fala aí. Hoje a gente vai estar apresentando a panna cotta. É um doce muito maravilhoso. Você pode usar ele com frutas, caldas de frutas vermelhas. Ou quem preferir, pode fazer também com aquela geleia de amora, de morango, damasco, você prefere. Ou se não, pode usar também a geleia de goiabada, entendeu? É boa também. Você pode pegar uma goiabada, derreter ela, tá no fogo, um pouquinho de água, é uma calda, depois você põe em cima da panna cotta, vai ficar uma maravilha. Depois a gente vai apresentar a finalização do vídeo para a degustação da panna cotta. Ela não vai sair hoje. Você tem que deixar no mínimo a panna cotta depois de pronta, umas 2 a 3 horas na geladeira. Para depois você finalizar com a calda vermelha. Ok? Então vou apresentar lá. Valeu, galerinha. Se não for aí, meu caro Elias. Tá, pessoal, creme de leite. Esse creme de leite aqui, ó, pasteurizado, certo? Para uma receita básica, nós vamos estar usando 1 litro de creme de leite. 500 mais 500. Tá aí, ó. Deixa ele ferver, não ferver demais. Quando ele começar a fervura, você desliga. Põe os outros ingredientes, finaliza e já é. Uma receita simples, fácil e leve. E maravilhosa. O importante é isso, maravilhosa. E o especial, né? O toque do Giovanni Augusto aí. É isso aí que tá. Né? Vamos lá, gente. Vamos finalizar a panna cotta aqui, ó. 125 gramas de açúcar. Agora vem a gelatina. 12 gramas de gelatina. Chef Elias adicionando aí, ó. Tô só mexendo aqui. Sujando um pouco o fogão dele aqui, ó. Dá um pouco de trabalho pra ele aí depois, ó. Jamais, mano. Pode sujar à vontade aí. Você pode estar usando nessa panna cotta a baunilha. Se você não tem a baunilha, você pode usar uma raspinha de limão em casa mesmo. Para uma raspinha de limão. Para dar aquela diferença, aquele sabor maravilhoso. Aí, ó, já mudou, já deu um destaque na panna cotta. Terminou esse processo aqui, ó. É só você pôr no tapoezinho pequeno aqui, na seu pires, onde você queira usar. Colocar na geladeira durante 2 a 3 horas, gelando. Depois está pronta. Está prontinha para você saborear. Já era. É uma receitinha para o Natal maravilhosa, gente. Maravilhosa, tá? Boa tarde, galerinha do YouTube. Tudo bem com vocês? Então, hoje a gente veio finalizar aí a panna cotta que meu amigo Giovanni Augusto aí fez, né? A gente tá sem uniforme, que hoje é o Natal, né? Então, aí, pra finalizar o vídeo aí, nós estamos aí, beleza, galerinha? Então, como estávamos falando, estou finalizando aqui esse vídeo da panna cotta. A panna cotta está pronta aqui, está ela. Vamos adicionar a geleia em cima. Hoje nós estamos usando uma geleia de uva. A geleia você escolhe a que você quiser, certo? Hoje a gente vai estar usando essa aqui, a geleia de uva. Aproxima o máscara, faz favor. Essa é a geleia, panna cotta, uma geleia de uva essa. Você pode estar fazendo com caldas de frutas vermelhas, você escolhe. E é isso aí, tá prontinha a panna cotta aí, certo para degustação, beleza? Então, galerinha, finalizado o vídeo, a panna cotta de Giovanni Augusto ficou assim, uma bela sobremesa pro Natal. Vocês podem colocar na vasilha mais bonitinha, né? Que a gente tava com pressa,
A gente nem reparou esse detalhe, desculpa aí, tá? Agora faltou aquele teste de qualidade que eu vou fazer aqui. Vou colocar essa colher bem firme. Só um pedacinho só. Ó, vamos ver se é bom mesmo, porque eu nunca comi isso aqui. Galerinha, eu acho que essa vasinha só dá pra mim, que é uma delícia. E o Vanangu está de parabéns, irmão. É nóis, pai. Vou falar com tá vocês, mesmo. Nós. Tá uma delícia, cara. Suas receitas aí, eu vou falar. Mesmo. Faz favor, experimenta aí. Com a geleia. Vou falar. Coisa de maluco isso aqui. Tá louco? Muito gostoso, gente. É uma delícia, tá? Uma delícia pela qual vamos fazer. Parabéns, tá bom, galerinha? Pessoal. Beleza, galerinha? Até o próximo vídeo aí. Tamo junto. Feliz Natal a todos aí. Que Papai do Céu abençoe a todos aí. Feliz Natal. E ano que vem vamos ver meus vídeos aí. Nós vamos fazer mais vídeos essa semana aí, quando novo aí. Vamos ver os vídeos aí, beleza?